Fica, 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 vai. Homem. Anda ali. Anda ali. Anda ali que eu já te fodia, caralho. Fica, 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 fica. Opa, amor. Anda, volta. Ah, pá. Foda-se, caralho. Opa! Amarelo! Venha atrasado! Oh! Tô, tô, tô! Ah, pá! Fica, fica! Não, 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 não! Ah, caralho! Tu é? Sai, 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 sai! Vai, acelera! Anda! Ah! Tu é lá, estou atrás, estou atrás! Ah, isso mesmo, estás em forma, anda lá, anda lá! Anda, caralho, anda, anda! Ah, não vi! Oh, minha chuva! Opa, ai, caralho, foda-se! Opa! Caralho! Opa! Vai, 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 caralho! Opa! Anda, anda! Foda-se, o maior, mas marei. No meio. Opa! Ah, foda-se! Foda-se, eu queria meter-te na frente! Ai, caralho! Ah, não, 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 não! Ah, não, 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 não! Ah, pô, não, não, não me salta um caralho! Opa! Vai para o caralho! Opa! Opa, olha, acredita que eu fiquei com medo, foi mais da câmara do que de mim. Oh, vai, então, lixo, já estavas lá, caralho. Pois estava, estava. Ah, tempo bom! Vai, casinha! Ah, Manuela! Casinha, essa é para você, casinha! Ai, Opa! Opa! Isso!
Estou. Ah, caralho, que foda. Foda-se, siga na bola. Onde é? Não fazia! 3-0, monstro no bloqueio. Amor. Vai. Tu, isso. Vai. Sai, Anne. Vai. Epa! Foda-se. Sou eu. Estou habituado. Anda! Tu! É da bola. Anda! Vai! Ah, caralho, casinha! 2-3. Está sim, mas. Caralho, pá! Opa! Aí, vai, anda, isso! A bola! Panda! Foda-se!